Salve, salve você, meu caro amigo, minha cara amiga, salve, salve você, concurseiro e concurseira. Eu sou o professor Júlio Reiser, o seu mentor online, trazendo aqui para você o plano de estudo para técnico bancário, para você que vai fazer o concurso do Banestes, é isso aí, Banco do Estado do Espírito Santo. Então eu trago para você um plano de estudo, mas antes de você conferir esse plano de estudo, eu quero dizer que a primeira coisa que você tem que fazer é assistir às aulas aí do Método Foco de Aprovação. As aulas do Método Foco de Aprovação são uma orientação de estudos para você. Elas promovem a organização e ensinam você como estudar do jeito certo, como ter rendimento, como ter aí um avanço no seu processo de estudo. E aí sim, depois de assistir essas aulas do Método Foco de Aprovação, que não são cumpridas, é bem curtinho, você vai assistir rapidamente, aí você pode dar, colocar em prática aqui o plano de estudo que eu montei para você. Esse plano de estudo, você vai aplicar ele naquela metodologia que você já sabe, depois de assistir, já ficará sabendo depois de assistir as aulas do Método Focus. Assistir a videoaula, fazer um resumo, fazer um mapa mental, fazer ali, organizar os seus estudos da melhor maneira, fazer os seus esquemas, porque isso faz toda a diferença e aumenta a sua capacidade de retenção do conteúdo, fazendo com que você fuja da curva do esquecimento e assim potencialize muito mais a sua preparação. Muito bem, e aí o plano de estudo com duas matérias por dia. Você vai pegar o tempo total que você tem por dia destinado ao estudo, divide por dois, e aí você tem o tempo para cada uma das matérias. Na segunda-feira, vai estudar Língua Portuguesa e RLM. Você vai perceber no seu curso que existe o RLM com dois professores. Você vai começar assistindo as aulas aí do professor Felipe Loureiro, terminando as aulas do professor Felipe Loureiro, você assiste as aulas do professor Gustavo. Então nós temos essa dois RLM, Mas você vai assistir nessa sequência. Assiste as aulas do professor Loureiro e assiste depois que terminar o professor Loureiro as aulas do professor Gustavo. E você, ou o professor Japiaçu, como está aí no curso para você. Bom, como é que você vai fazer isso? Simples. Quanto tempo você tem destinado para estudar por dia? Ah, eu tenho tantas horas, professor. Dividiu por dois, você tem o tempo para cada disciplina. Dentro daquele tempo, você assiste a quantidade de videoaulas que o tempo permitir. As nossas videoaulas têm, em média, duração de 25 a 30 minutos cada. E cada disciplina é composta por várias videoaulas. Na terça-feira, você vai assistir Informática e Conhecimentos Bancários Parte 1. No seu curso está assim, Conhecimentos Bancários Parte 1. É esse que você vai assistir na terça-feira, junto com Informática. Na verdade, assiste Informática, depois Conhecimentos Bancários. Na quarta-feira, RLM de novo, porque tem um número grande de aulas, então nós vamos ver mais que uma vez na semana, obviamente, assim como Língua Portuguesa. Então, na quarta, você assiste RLM e Língua Portuguesa. É quase a mesma coisa que segunda, só invertir para ficar mais dinâmico o seu processo das videoaulas aí. Na quinta-feira, Informática, que tem um número grande de aulas também, e Conhecimentos Bancários, Parte 1. Durante a semana, Conhecimentos Bancários, Parte 1, duas vezes. E você vai assistir na sexta-feira, Informática de novo e RLM. Professor, três vezes Informática na semana? Sim, por causa da quantidade das aulas, da extensão e os tópicos do edital. Pode ver que nós repetimos as disciplinas aqui. E deixamos para o sábado as disciplinas com menor carga horária. Então, no sábado, você vai assistir aula aí de vendas e atendimento, Vendas e atendimento, técnica de vendas e atendimento, é como está no seu curso, e Conhecimentos Bancários, Parte 2, que também tem um número menor de aulas, por isso você pode arrematar no sábado. E vai fazer os exercícios, ou refazer os exercícios da semana. Porque já, como você prestou atenção, como você já viu no Método Focus, o interessante é você ver a teoria e praticar com exercícios, e depois refazer os exercícios no sábado. Por que refazer exercícios? Simples, porque muitas vezes acontece na banca trazer exercícios semelhantes de provas anteriores, mudando um dado, mudando uma referência, mas é importante que você pratique mesmo. Aí chegou na hora da prova, você se depara com um exercício que você está acostumado, está familiarizado, fica muito mais fácil para acertar e ganhar pontos importantes aí no seu concurso, combinado? E no domingo vai fazer uma revisão geral do conteúdo estudado e o simulado, simulando as condições reais de prova para minimizar a chance de risco, de algum imprevisto atrapalhar o seu plano de aprovação. Combinado? Estamos aqui junto com você rumo à sua grande conquista, à sua aprovação. Forte abraço e até mais!